O carro do Otoniel, um Fiesta 99, estragou no último sábado à tarde. Meu carro deu uma falha mecânica, né? E aí eu não consegui funcionar ele de forma alguma. Aí eu tirei as ferramentas de trabalho, guardei aqui na casa de um amigo e deixei o carro aqui fora, pus perto da câmera, com a luz acesa e tudo. O carro ficou estacionado na porta da distribuidora do amigo dele, na rua H-152, no setor Morada dos Pássaros, em Aparecida de Goiânia. Ele estava destrancado, é um carro antigo, né? Tá com problema, então não trancava. Mas também não funcionava, né? Eu não sei como ele conseguiu sair daqui com esse carro. Na manhã de domingo, um homem se aproveitou do pouco movimento na rua, entrou no carro e com o pé para fora, empurrou e levou o veículo. Isso foi umas 8 horas, 8 e meia da manhã, que eles me ligaram, né, achando que eu que tinha pegado o carro, né? Só que quando eu falei para eles que não, eles puxaram na câmera, né, dado de segurança, e viu que o carro tinha sido levado. Quando soube que o carro tinha sido levado, Otoniel teve acesso a essas imagens e imediatamente começou a divulgar as fotos do carro, essas imagens em grupos de WhatsApp, de amigos, de vizinhos do bairro dele. No mesmo dia, no domingo, por volta das 5 horas da tarde, o pessoal começou a ligar para ele: ó, tem uma espécie de uma reserva no setor vizinho, Mansões Paraíso, aqui onde eu estou agora, do outro lado do anel viário, onde dois carros foram incendiados. Aqui no chão a gente consegue ver as marcas. Um estava aqui e o outro estava logo ali. Vai lá que um desses deve ser o seu veículo. E não deu outra. Quando ele chegou aqui, nesse local, encontrou apenas a carcaça do carro dele. Olha aí, ó, queimou tudo. É o carro todo mesmo, que nós olhamos na placa aqui, ó, é a placa dele mesmo. Tá queimada, mas dá pra ver. Aqui na beira do corgo, ó. E detalhe, tem outro carro ali embaixo que também tá queimado. Antes de incendiar o carro, os criminosos conseguiram retirar o motor. Hoje, nem a carcaça estava mais no local. Otoniel diz que os vizinhos sabem quem é o homem que levou o carro. Já vi alguns comentários que não é bem assim, que já tem passagem, já, né? Que é uma pessoa do setor mesmo aqui do Mansões Paraíso. Não tenho certeza, né? Não vi, mas dizem que não é uma boa pessoa, não. Ele registrou um boletim de ocorrência e espera que o criminoso seja preso. Triste, né? Tipo assim, é um carro da gente trabalhar, né? De buscar meu filho no colégio. É velho, né? Um carro bem antigo, mas que servia, né? Agora eu tenho que correr atrás para comprar outro de novo.